barriga dele subindo e descendo. Agora ela tá ali, ó. Cheio de risadinhas, sabe? Risadinhas com essa perua dela. Ué, você tá pegando a norma? Qual o problema, Joana? Você vive dizendo que não quer mais nada com ele? Ele pode pegar quem quiser. Ai, Betão, não é isso que eu tô falando. Na hora que ela saiu da sala, ela saiu olhando pros lados. Eu achei que ela tava fazendo alguma coisa naquela sala e eu não sabia o que era. Não acredito nisso, Joana. Homem enxerga um a melhor coisa do mundo é mais que você. Essa garota maravilhosa, sabe? Tá derretendo Isso pode não precisa. Saiu.